Galera, apesar de estar meio quente aqui no caos, o estúdio é legal, tá? Aí eu tô com equipamentozinho aqui emprestado e tal, como a minha banda não veio, a gente vai brincar um pouco, mexer com umas ambientações aqui de leve, mexer com um Lá menor, uma pentatônica, e vamos lá, ideia do nosso produtor Luan Macedo, bora ver o que dá, um funkzinho aqui de boa. Bora ver como ficou.